Zona B capturada. O fogo está aceso. Encontrem suas presas e acabem com elas. Sua liderança é ainda maior agora, mas ainda não acabou. A caçada terminou. Lutou bem, caçador. Zona A capturada. Os oponentes tomaram a zona B. Você capturou a zona C. Vocês têm a vantagem. Pressionem. Zona A perdida. Você capturou a zona B. Vocês têm a vantagem. Pressionem. Zona C perdida. Você capturou a zona A. A vantagem das zonas é de vocês. Não parem agora! Você capturou a zona C. Zona A perdida. Tudo de vocês. Tirem proveito. Caçadores. Os senhores do ferro dizem. Nós os chamávamos de gente sem.